Viva, amigas! Estamos aqui numa zona das mais lindas do meu país. O ponto mais ocidental da Europa. É verdade. Isto é lindo, selvagem, ainda está bem preservado. Vá lá. Não está mal. Muito vento e está névoa, não tem transparência. Mas de qualquer maneira, está-me a saber pela vida, o cheiro a mar há tanto tempo que eu não o sentia. Está magnífico. Vamos ver se eu consigo ir lá mais perto daquelas rochas grandes. Aquelas pedras, amigas, foram vistas pelos navegadores fenícios. Os fenícios tinham uma ideia muito interessante destas pedras, chamavam-lhe pétios. E naquelas pedras, de certeza que há ali muita coisa ainda arqueológica por explorar. Mas aquilo é um sítio difícil, muito difícil. Não se consegue lá ir abaixo. Eu, quando era guarda florestal, dormi lá embaixo daquele penedo. Este grande que viram, dormi lá embaixo. Estava à procura a ver se havia cagarras. São os pássaros do mar que nidificam em rochas. E eu passei ali uma noite inteira para ver se ouvia os cânticos das cagarras. Foi inacreditável. Nesta altura devia ter 22 anos. Ou foi antes da tropa, já nem me lembro. Bem, se foi antes, tinha 19, 20. Bons tempos, amigas! Saudações, vamos lá ver. Estão a ver este penedo, amigas? Dormi ali, lá embaixo, bem ao pé do mar, uma noite inteira. Alucinante! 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 Saudações a todas vós, muito agradecido por terem visto e até ao próximo vídeo.